Fala, Gubi. Fala, Gubi, seu depoimento. Aí se liga na fogueira feita com toda a sobrevivência, o aprendizado de sobrevivência na selva. Na selva. Fronteira, quando eu fiquei servir lá de Betinho, vou te marcar do mesmo jeito, nem adianta. Danilo. Um abração na boquinha. E eu passei também, eu também, firma. Ai, viaja não. Ei. Vou pegar tua bike pra ir ali. Pode crer? Vou pegar tua bike lá no distribuidor. Aí. Caralho, tá bonito demais. Tá. Ô, arruma pau lá, arruma pau lá. Eu pensei que eu tinha guardado. O branco tá aberto? Tá. Vai no branco, tá aberto. Tem não. São exatamente 10 para 11 horas da noite. Tá eu e meus camaradas curtindo o som, ouvindo o Tupac, tomando cerveja. Para não falar que é mentira, a cervejinha bem na frente aí. Vai parecer meio escuro, mas não é nada não. Ah, mostrar a caixa, tá certo? Deixa eu ver. Aí, deu pra afirmar, hein, filho? Isso aqui é mais uma noite em reunião aos pivetes. Viaja não, filho!